saiu mais um item grátis aqui no Roblox. E galerinha, é muito fácil de pegar. Você vai entrar no seu personalizar, vai lá em acessório, de cabeça. Aí você desce a sua barrinha, vai até em comprar mais, filtra em grátis e procura, galerinha, que você vai encontrar ali entre os itens grátis disponíveis o chapéu cabeça de peixe. Esse item, galerinha, já era para ter saído. A data prevista para sair era até o dia 15 de julho e ainda está lá disponível. Então, se por acaso você estiver assistindo esse vídeo no futuro e procurar e não encontrar o item, é porque esse item, gente, ele é limitado, beleza? Mas espero que vocês tenham sorte, que encontrem o item. O vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Eu vou deixar mais um vídeo aqui no final do vídeo com mais item grátis. Um super beijo para toda a galerinha da turma e até nosso próximo vídeo. Tchau, tchau, galerinha!